José Assunção Silva foi um renomado poeta modernista nascido na cidade de Bogotá, Colômbia, em 27 de novembro de 1865. Desde sempre, teve uma vida confortável com sua família na capital colombiana. Financeiramente, nunca tiveram nenhum tipo de problema. Sua primeira influência profissional ocorreu nessa fase, porque seus pais também foram escritores de grande potencial, e deles herdou características fundamentais para seu desempenho na arte da literatura. Exemplo disso é o aprendizado precoce da leitura e escrita. Com 2 anos de idade, já sabia ler e escrever. Por essa convivência intelectual com seus pais, letivamente sempre foi impecável, porém, suas amizades nunca foram muitas, já que seu tempo gasto era em leituras de autores preferidos, como Perrault, Anderson, Swift, Pombo e os Irmãos Grimm. Sua primeira obra, denominada Las Ondinas, foi escrita quando ele tinha apenas 15 anos de idade. A partir desse momento, seus poemas começaram a ter características de poemas de outros artistas, aqueles dos poemas mais lidos quando criança. Suas obras seguiram com temas trágicos, já que 3 de seus irmãos morreram em um curto período de tempo, antes de seus 15 anos, o que acabou influenciando na criação das primeiras obras, conhecida como Os Nocturnos. Os Nocturnos, que faz referência a um amor carnal do autor, foi produzido logo após a morte de sua irmã Elvira. No poema, o mote mais importante é a sombra que representa a morte. A sombra é caracterizada como uma força eminente, cercando-se da tíbia irmã amada do poeta. Depois, o eu lírico se sente separado da irmã por causa do el infinito negro, ou seja, a morte. Una noche toda llena de murmullos, de perfumes y de música de alas. Una noche en que ardían en la sombra nupcial y húmeda las luciérnagas fantásticas. A mi lado, lentamente, contra mí ceñida toda, muda y pálida, como si un presentimiento de amarguras infinitas, hasta el más secreto fondo de las fibras de la guitarra, por la senda florecida que atraviesa la llanura caminabas. Y la luna llena, por los cielos azulosos, infinitos y profundos, esparcía su luz blanca. Y tu sombra, fina y lánguida, y mi sombra, por los rayos de la luna proyectadas, sobre las arenas tristes de la senda se juntaban. Y eran una, y eran una, y eran una sola sombra larga, y eran una sola sombra larga, y eran una sola sombra larga. Esta noche, solo, el alma llena de infinitas amarguras y agonías de tu muerte, separado de ti misma por el tiempo, por la tumba y la distancia, por el infinito negro donde nuestra voz no alcanza, mudo y solo, por la senda caminaba. Y se oían los ladridos de los perros a la luna pálida y el chirrido de las ranas. Sentí frío, era el frío que tenían en tu alcoba tus mejillas y tus sienes y tus manos adoradas entre las blancuras nimias de las mortuorias sábanas. Era el frío del sepulcro, era el hielo de la muerte, era el frío de la nada. Y mi sombra, por los rayos de la luna proyectada, iba sola, iba sola, iba sola por la estepa solitaria, y tu sombra esbelta y ágil, fina y lánguida, como en esa noche tibia de la muerta primavera, como en esa noche llena de murmullos, de perfumes y de música de alas. Se acercó y marchó con ella. Se acercó y marchó con ella. Se acercó y marchó con ella. Oh las sombras enlazadas. Oh las sombras de los cuerpos que se juntan con las sombras de las almas. Oh las sombras que se buscan en las noches de tristeza y de lágrimas. Aos 19 anos, foi morar em Paris para aperfeiçoar o talento, quando percebeu que tinha futuro na área literária. Estudou filosofia, política e sociologia. Contudo, parecia o início de um futuro promissor, outras tragédias começaram a acontecer, entre elas uma crise financeira de sua família, que até então estava na Colômbia. Por causa desta crise, teve que retornar para seu continente,
Porém, ao invés de ir para a Colômbia em busca de trabalho, preferiu ir para a Venezuela. O intuito desta decisão foi achar trabalho para conseguir sustento para todos os outros que estavam em seu país de origem. A princípio, o negócio deu certo. Foi nomeado secretário da delegação da Colômbia em Caracas e começou a ganhar dinheiro. Mas no ano seguinte, iniciou-se um declínio em sua carreira profissional, que gerou uma necessidade de voltar para casa. Em seu retorno, viajou com grande parte de suas obras em um navio que naufragou. Consequentemente, perdeu seus trabalhos e considerado por ele um dos mais importantes de sua vida. Porém, não desanimou por completo, pois quando retornou à Colômbia, fez outra poesia, Lázaro, o qual diz a felicidade por estar vivo, porém que tinha inveja dos mortos, já que havia perdido todas suas obras. Um ano depois, José Assunção comete suicídio. Lázaro. Vem, Lázaro, grita-lhe. El Salvador e del Sepulcro Negro, el cadáver de las otras entre el sudario, ensaiou caminar a passos trêmulos. Ojeou, palpou, mirou, sentiu, deu grito, e chorou de contento. Quatro lunas mais tarde, entre las sombras del crepúsculo escuro e em silêncio, del lugar e la hora, entre las tumbas, do antigo cementerio, Lázaro estava sollozando a las solas e envidiando a los muertos. Qual a sua opinião sobre o poeta José Assunção Silva? Ah, eu acho que ele foi um poeta muito misterioso, assim, com gosto pela morte, devido à morte de seus familiares e suas influências literárias. E qual a sua opinião sobre o suicídio dele? Eu acho que foi pelo gosto, desse gosto dele, do sombrio e pela morte, mas ninguém sabe ao certo. Mas eu acho que foi devido às influências literárias, como de Edgar Allan Poe e Swift, entre outros. O que você acha da morte de José Assunção Silva? Eu acho que ele se suicidou por causa da morte de sua irmã Elvira, já que em seu poema Noturno, ele cita a morte de sua amada, porém não dá uma identidade a ela, o que nos leva a pensar que poderia ser a sua irmã Elvira. Também é possível pensar que ele apaixonou-se por uma mulher casada, e já que ela estava comprometida, não poderia mais vê-la. Qual a sua opinião sobre o suicídio de José Assunção Silva? Bem, como o barco americano afundou, ele levou junto com ele, ao fundo do mar, a maioria de seus trabalhos, nunca saberemos o valor literário dela, se eram de boa ou de má qualidade. Se elas eram de boa qualidade e o poeta as considerava sua melhor obra-prima, a angústia de sua perda seria incalculável. Depois disso, o poeta produziu pouco, não de tão boa qualidade. Em minha opinião, ele se matou porque a criatividade que ele utilizou para escrever os manuscritos não podia ser recuperada. Aquela ingenuidade artística foi perdida. E o poeta, ao sobreviver, sabendo que o mundo nunca conheceria aquelas belas obras, ele se matou. Opinião sobre a morte de José Assunção Silva. Com a morte dos irmãos, do seu pai e do assassinato brutal de sua avó em curto período de tempo, José Assunção Silva entrou em depressão, pois essas pessoas eram muito queridas e o ajudaram para formar uma vida de poeta. Esse é um dos motivos que ele pode ter se suicidado pela perda dos seus principais familiares.